Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Vocês estão bom? Vocês estão bom, né? Né, Felipe? É. Bem, essa é a brincadeira do nosso amigo Felipe. Toda vez que ele manda uma mensagem para nós, eles falam, vocês estão bom? E aí a gente fala, bom. Bom, brincadeiras à parte, hoje é um domingão de sol. Hoje é dia de almoçar com a minha maior patrocinadora, né, Carlinha? Isso! Dona Hilda. É. Mais brincadeiras à parte, gente. Hoje vamos fazer um vlogzinho, né, patroa? Isso! Um vlogzinho. E um inscrito, na verdade, dois inscritos deixou uma sugestão de vídeo para nós lá, tá? É professor Lúcio e o outro é o Carlos. Professor Lúcio pediu pra gente falar sobre capacetes, né? Qual o capacete que a gente indica para uma viagem, né? Ou o capacete que nós usamos. E o Carlos pediu pra gente comentar sobre bagagens para viagens, o que a gente leva. Ele adquiriu uma NMAX agora, vai fazer uma viagem com a patroa dele. Então nós vamos falar baseado assim nas nossas viagens, né, Carlinha? Isso, exatamente. Lembrando, nós não somos especialistas, tá? Somos apenas amantes das duas rodas, como grande parte, né, de vocês aí. Que a gente adora registrar, né? Exatamente. Então, bora lá. Vamos começar com o capacete. O capacete, nós temos alguns modelos, tá? Ao longo dos anos, adquirimos alguns modelos para viagem, tá? Dependendo aí a duração, eu prefiro ir com capacete fechado, tá? É unânime, né, em dizer que o capacete fechado, ele é mais seguro, né? Entretanto, o capacete aberto também pode ser muito prazeroso, né? Então, você parou num posto de gasolina rápido para abastecer, é só levantar ali e tal. O articulado, o articulado, né? Então, a razão de a gente não usar muito o articulado é por ele já ter um bom tempo, as vedações, né? Vedações laterais, elas ressecaram, é uma borrachinha que tem ali, então ele torna-se um pouquinho barulhento, né? Naturalmente, acho que o capacete articulado, ele é um pouco barulhento e um pouco mais pesado. Isso, eu acho ele mais pesado, né? Mas a gente usa mas assim. Mas eu gosto sim, bastante. Ele é muito prático, né? Na hora que para num posto de gasolina. Exato. Né? Não ter esse, principalmente nas garupas, cabelo, né? Então, sim, a gente só levanta, é muito prático. Mas assim, que eu indico. Mas pra viagem longa, pra viagem longa a gente usa, tá? E o pessoal pergunta se a gente indica algum, né? Então, assim, que indicar capacete é bem complicado, tá? É pessoal, né? Mas eu vou indicar, assim, ó, nós temos dois Sharks, tá? Mas eu vou indicar esse capacete que a gente tá usando hoje, que é um LS2 F800, tá? O valor dele não é um rim sadio, um olho bom, é até aceitável. Então, esse eu indico. Eu prefiro esse do que o Shark que nós temos. Isso. Tá? Esse é bem leve, né? Bem leve. Ele é muito bom. Eu acho que ele é tricomposto, se eu não me engano. E a vedação dele também. Exatamente. Com ruído, muito vento. Bom. Então, esse foi uma pergunta do professor Lúcio. Vou deixar a pergunta dele aqui. E até vamos comentar sobre capacete, né? Das aberturas. Verdade. Olha, só uma dica aí, gente. Capacete, né? Vamos entrar agora no verão, né? Então, eu e a Carlinha voltando de uma viagem. Faz um tempo já isso. A gente pegou uma chuva torrencial, tá? E a gente precisava chegar no destino, falou, então vamos encarar a chuva. E no capacete tem essas aberturas, né? De ar. E a Carlinha deixou todas abertas, gente. Não me atentei e molhou mais dentro do que sim, fora. Então a Carlinha chegou no hotel, não precisou nem lavar o cabelo, já tava. Tava ensopado, então, muito engraçado. Provavelmente, tá? O piloto, ele já sabe dessa dica, mas os garupas não. Então, ó. Verdade. Garupas aí, começou a chover, fecha essa ventilação aqui, ó, de cima do capacete, tá? Vou deixar uma foto aqui. Né, aqui do queixo não, deixa aberto para você respirar um pouquinho, para não embaçar o capacete. Mas fica a dica aí, começou a chover, fecha, tá? Senão vai molhar aí seu capacete. E já puxando o gancho, meu, comprou um capacete novo e tem uma viagem já marcada, anda com o capacete primeiro, tá? Testa ele. Isso, para ver se realmente tá tudo certinho, porque eu já caí numa cilada de comprar um capacete e viajar. E, gente, eu me lasquei. É muito desagradável viajar com um capacete apertado ou um capacete novo, né? Que ele tá ainda se moldando ali, tá bom? E agora vamos falar aí da pré-viagem, tá? Sugestão pré-viagem.
Então, é assim, eu sou uma pessoa bem cautelosa, tá? Eu já passei alguns perrengues e prometi para mim mesmo, nunca mais vou passar isso na minha vida. Começa com as revisões, né, da moto ou da scooters, tá? Tem aqui no card, vou deixar aqui, ó, na descrição também, tanto da NMAX quanto da XMAX. Já fizemos as revisões das duas, terá vídeo de viagem das duas aí no canal, provavelmente serão os próximos, tá? Ativa o sininho aí, né? Pra não perder nenhum vídeo. Aproveitando e puxando o gancho aí. Né? Tivemos uma live agora com o Rafael Cantarelli, com o Clay Play Plus. Queria agradecer o Clay aí pelo convite, foi de última hora. E foi uma surpresa, foi uma, né, surpresa. E nessa live, vou deixar também aqui, tá? É, e nessa live a gente tava, eles comentaram, né, a importância, né, do inscrito, né, participar, comentar, compartilhar, né, deixar o like ou o dislike, né, porque isso aí é o termômetro, gente, do canal, né, é onde a plataforma nos informa como que tá o termômetro, como que tá a interação entre vocês, se vocês estão gostando ou não, né. Divulgar mais também, né, pro vídeo ir para mais pessoas. Alguns inscritos comentam, olha, eu não recebi a notificação desse vídeo, né, então a gente pede aí para você, né, se você gosta do tipo de conteúdo, considere-se a te inscrever no nosso canal, deixar o like, comentar, se possível, compartilhar, né? Então, a gente não gosta de pedir muito, tá? Mas é realmente, né, é necessário pra gente continuar. Pra continuar. Assim, pra ter alguns casos que o pessoal tá abandonando o canal, né? Sim, sim. Eu vou deixar a live. Foi muito bacana essa live. O card tá aqui, tá na descrição do vídeo também. Isso. Então, ó, Carlos, pré-viagem. Revisão na scooter, tá? Eu sugiro que após a revisão, você dê uma volta com a scooter, vê se tá tudo certinho antes de pegar a estrada, tá? E ele pergunta da parte de bagagens, Carlinha. Isso, é a parte que dá aquele frio na barriga. Gente, a parte da bagagem, aquela estresse, né? É a parte, assim, mais prazerosa, mas também mais estressante. Ela pode se tornar bem estressante, né? Porque, cara, uma viagem de moto, ela tem que ser minimalista. Que fala, patroa? Isso, tem que levar o necessário, né? O necessário. E mesmo levando o necessário, parece que dá a sensação que está faltando algo, né? Exatamente. Mas faz um checklist, né? Sim. Do que realmente precisa do lugar. Né? Então, a bagagem... Você precisa fazer com calma, gente, com muita cautela, ver se não tá esquecendo nada. Isso. Ele pergunta se a gente leva a capa de chuva, Carlinha. Isso, a capa de chuva que eu ia comentar. Olha, a capa de chuva é difícil a gente tirar da scooter. Da scooter, porque tá muito estável, né, o tempo, né? Então, a gente pesquisa antes, né, faz uma pesquisa, né? Principalmente agora, né? Nessa... Isso. Já entrando... Praticamente entrando no verão, né? Então, roupa molhada, ter um percurso sem a capa de chuva é bem desagradável. A gente já teve situações assim, então a gente já leva a capa de chuva, né? Sim. Então, ó, a resposta é sim, tá? A gente leva a capa de chuva, tá? Mas quando for um lugar zero chuva, aí... que é mais estável, aí, né? Aí pode não deixar, há... aí tem mais espaço, né? E ele pergunta também, Carlinha, quais são as ferramentas que eu levo? Ó, eu vou fazer um videozinho, vou deixar rolando aqui. Eu já comentei isso em um outro vídeo, mas vamos lá. Eu levo ferramentas que eu sei usar, tá? Mas o que eu acho indispensável, tá? Em uma viagem, um macarrão, kit de macarrão, reparo rápido, uma chave de fenda, né? Pode ser o jogo original, kit de ferramentas da scooter. Um compressor de ar, se você tiver, muito bom, né? Até um inscrito brincou comigo, pô, Bernardo, né, você tá bem precavido aí, né? Mas é que o que acontece, às vezes você não vai usar, mas você pode ajudar ou um companheiro que tá viajando contigo ou alguém na estrada, né? Então eu vou deixar uma foto, um videozinho, na verdade, de tudo que eu uso, vou deixar rolando aqui, tá? É preventivo, né? E a gente recebe algumas mensagens de meninas, né, que tá iniciando agora, que tá viajando aí, né, ou com a sua namorada, ou com o seu namorado, e ela comentou, Bernardo, mas eu não sei usar. Mas olha, só o fato de você ter essas ferramentas, você pode ter certeza que algum irmão de estrada ou um socorro aí vai te ajudar. Então é bom, sim, você ter essas ferramentas, né, à disposição aí, que isso aí pode te salvar, tá bom?
Uma outra pergunta, Carlinha, que comentaram lá no canal, é sobre hotéis, né? Se a gente reserva hotéis. Então, o que acontece, gente? Essa época do ano, né? Dezembro agora, todo mundo tá na estrada, todo mundo tá viajando. Então, nesse caso, sim, a gente já faz a reserva antes, antecipado, tá? Então, acho, sim, válido você fazer a reserva, tá? Para não ficar na mão, mas assim... Falta temporada, né? Fora de temporada a gente não reserva, a gente vai reservando na estrada. Então, lembrando, fora de temporada. Mais alguma observação, Carlinha? Se a gente deixou de falar alguma coisa, deixa aí nos comentários alguma dúvida, né? Se quiser tirar alguma dúvida, alguma informação, né? Sim, então seria olha... Seria bem bacana, né? Então, olha só, falamos então sobre o capacete... Sobre ferramentas, né? Sobre bagagens. Tem um item. Sim. A ansiedade. Ansiedade, como que lidamos com ansiedade? Eu sou mais ansioso do que a Carla, tá? Sim. Então, 2 dias antes eu começo a tomar chá, gente, tá? Eu sou adepto de café, amo café, mas eu dou uma brincada no café e vou num chazinho, tá? Um chá de camomila, chá de camomila. Pra ficar mais tranquilo, né? Porque é a ansiedade de chegar logo, né? Então acaba a gente acabando esquecendo alguma coisa. Né? Então, os primeiros quilômetros, assim, às vezes dá aquela ansiedade. Sim. Então é bom estar bem calminho. E também, tá? Os primeiros quilômetros são os mais perigosos da viagem, tá, gente? Então tomem cuidado, tanto na saída quanto na chegada, né? Aquela ânsia, né, de chegar logo o destino, cara. Tentar nos abastecimentos também. Tomar cuidado, às vezes você tá tão ansioso ali que esqueceu de checar aqui o nível de combustível. Isso já aconteceu comigo, tá, gente? Então, eu tô falando de assuntos assim que já aconteceu comigo, tá? O pessoal pergunta também sobre remédio. Gente, remédio, infelizmente, eu não posso receitar, né? Porque cada pessoa toma uma medicação. Levar um remédio contínuo, às vezes as pessoas têm, não esquecer de levar, né? Sim, mas já perguntaram se eu tomo alguma coisa na viagem, né? Antes ou depois. Não. Então, gente, isso é muito... Porque a viagem em si já é um remédio, né? Exato, a Carlinha já falou tudo, tá? A estrada já é o nosso... Já é o remédio. Terapia, nosso remédio. Então, remédio não, gente, eu não posso, né? Não posso comentar sobre isso, né? Mas assim, talvez no final da viagem, né? Converse aí com o teu médico, um relaxante muscular, tá bom? Talvez, tá? É o que às vezes acontece comigo, tá? Porém, remédio é complicado comentar, então prefiro não falar sobre isso. Bom, então vamos lá. Ansiedade, capacete, ferramentas de viagem. Ah, sim! E ele falou, Carlinha, se a gente pode, né, na viagem, filmar o que a gente está levando. Então, nessa primeira etapa da viagem, a gente não sabe se vai fazer com a X-Max ou com a N-Max. Mas nós vamos fazer, sim, do nosso jeito, tá? Mas vamos mostrar lá a disposição das bagagens, o que a gente leva, o que a gente não leva, tá? Então, gente, mais uma vez lembrando, não somos especialistas, tá? Somos apenas apaixonados como grande parte de vocês aí. Tá isso, bom? A gente relata nossas viagens, porque já ajudou muita gente. Muitos casais aí pegaram dicas de roteiro, que tem vários. Sim. Aí no vídeo, Foz do Iguaçu, Gramado. Então, quem quer conhecer esse local, tem vídeos aí no canal também. Serra do Rio do Rastro. Serra do Rio do Rastro, tem bastante coisa legal. E agora é a parte que eu mais gosto. Então tá, agora é a parte dos abraços, né? Dos abraços. Então, eu vou deixar um abraço aqui pro Renato Espartano. Ele lá é de Resende, do Rio de Janeiro. Tem uma galera em peso aí do Rio de Janeiro. Renato, viu? Um abração para ti, viu? Isso, a filha dele tem uma Elite. O Renato, acho que ele comentou para nós fazermos o teste da BMW C400. Renato, ó, vamos fazer sim. Tem um amigo comprando, Renato, uma. E ele vai deixar 3 dias conosco, tá? Então, eu te agradeço. O Renato, gentilmente, falou que conhecia uma galera na concessionária e ele podia entrar em contato, né? Ele é do Rio de Janeiro e ele entraria em contato aqui em São Paulo pra gente ficar com uma BMW. Mas, Renato, já conseguimos. Obrigado, viu? Isso. O Carlos Teófilo também, ele é da pousada lá em Miguel Pereira. O Carlos deixou um valeu demais. Deus abençoe. Demais. Muito obrigado. Fiquei muito feliz, viu? A gente adorou. Ficou muito feliz. Abraço. E também tem o Daniel Silva, né? Ele saiu de uma Phaser 250, foi para uma N-Max. Sim. Ele mora lá em Brasília. Sim. Tá curtindo lá a N-Max.
O Ellison e Carol, aquele beijo pra vocês. Eles compraram uma NMAX também, tá curtindo aí com a patroa. Um super abraço pra vocês, gente. Ai, que legal. Também tem o Ricardo e a esposa Kimika também, tá acompanhando aqui o canal. Verdade, um abração pra vocês aí. O Lucivan de Arujá. Tem o Maurício Rafael, que tem uma B400. É uma Burgman 400, isso, né? Isso. Ó, meu sonho de consumo, viu? Ainda terei uma, viu? Ó, o Maurício se diverte lá. E tem o Marcos e Luciana também, acompanha. É, e Saúl, é, de Mogi das Cruzes. Sim, Saúl. Assim que... É, um super abraço pra ti. É Saúl, né, Carlinha? Isso, aí eu gostaria de mandar um abraço pra todos aí que deixaram as mensagens, assistiram a live também, deixaram o carinho de vocês. Só em agradecimento mesmo. Em especial também pro Rodrigo, né? Sim. Que fez a tatuagem lá. Rodrigo, um super abraço pra ti, meu amigo. E é isso. A gente ficou muito feliz. Bom, então é só isso hoje, Carlinha? É isso aí, é um vlog. É um vlogzinho. Então, gente, ó, vou deixar no final do vídeo aqui tudo que a gente leva, tá? Dúvidas, sugestões, comentários, deixa aí que a gente responde, beleza? Então, vamos ficando por aqui. Um super abraço. E até a próxima! Até a próxima! Looking like a thunderstorm or